Deu pau. Deu pau aí? Deu não. Eita, agora tá meio bugado mesmo o field agora, tem muito avião destruído. Não é avião? O que aconteceu, gente? O speed que é tudo no avião, agora grande aqui. O speed que nós tá com o speed na pista aqui, quanto é? Ah, o start 110, eu tô cansado de você. Ixi, eu tô com isso que chama assim. Eu vou dar um ticado. Quanto destino, cara, não é pra... Acredito nisso. Não, eu quero pegar minha filha ainda. Vocês estão pop, ó. Ô louco, me vai tomar no cu. É que tanto deve ter que ficar no cara, bonzinho, né? Cara cagado do caralho, matou aí. Chegando aí, cuidado. Eu tô nele. Tem mais speed aqui, parece?